Ó, o Felipe. O Felipe vai trabalhar com 18 anos. Com 19 anos. Ele tinha 19 anos. Né? Que não, 19 porra nenhuma. Ele começou a trabalhar em 70 e... em 2017. Com 22 anos. 23. Mas tipo assim, Zezinho, ó. Tem lá o Mob e a Spin. Daqui a pouco eu e a Maria vão estar mais velhos. Deixa um pra tudo, outro pro Thiago. Quando precisar leva a gente em algum lugar. É. Foda-se. Ele também.